E aí, seus lindos, deuclique.com.br, eu estou mais um dia aqui finíssimo em Dona Apas e eu vim hoje ver uma coisa mais limpinha para deixar a nossa casa melhor, a nossa roupa, e não teria lugar melhor do que a Dona IP. E eu estou com César Nicolau, finíssimo diretor de marketing da empresa, e eu já quero saber de tudo, mas eu já me deram um spoiler que tem novidades nessa linha mais sustentável, vamos dizer assim. Isso, essa é a nossa linha green, é a nossa linha vegana, então ela é composta por alguns produtos, tem o amaciante concentrado, o lava-roupas para roupas em pó, o lava-louças, que é tanto concentrado quanto o tradicional, né, que é o diluído. E a gente fez dois novos lançamentos, que é o lava-roupas líquido e o multiuso. Todos eles têm uma entrega superior de sustentabilidade, então as embalagens são recicláveis, são livres de corantes, são hipoalergênicos, além de serem veganos. E aí não dá aquele... Eu não sei, antigamente falava muito assim, ah, não deixa... O detergente ia para os rios, ia poluir tudo. Essa é a preocupação. É, isso ali é todo biodegradável, a linha completa. Então não tem problema enquanto a poluição de rios ou de fontes de água, ou de qualquer forma, nenhum problema. Pode ficar tranquilo e consumir sem problemas. Olha, já gostei. Eu já gostei desse multiuso. Esse aqui é o multiuso e esse aqui é o lavar roupas. Gente, lavar roupas finíssima. Olha pra lá, pra minha máquina de dona Samsung, finíssima. Essas aqui que usam aqueles... E super cheiroso, como você falou, queria fazer uma reportagem com coisas... É, porque agora o negócio tá cheiroso, porque tem umas marcas aí me procurando pra falar de perfume. Eu falei, não, que eu vou na dona IP. E aí, agora outra coisa que eu fiquei sabendo, que vocês têm sabonetes, um monte de coisa que eu vi. Isso. E eu não sabia, me conte sobre isso. Vamos lá, a gente fez um lançamento bem grande no ano passado, uma linha de cuidados pessoais, onde a gente tem nesse portfólio sabonetes em barra e sabonetes líquido e também uma parte que é álcool em gel. Então, como você falou, é muita perfumação, são perfumes inspirados na perfumaria fina. Então, realmente é uma essência como perfume, você compraria para passar no corpo, só que agora também no sabonete, na hora que você faz a higiene corpórea. E eu tô sabendo nessa linha de sabonete, tem uma parte que acho que um deles é vegetal, porque isso diz mesmo. Que é coisa de rico, né? Aí você vai naquelas lojas finíssimas de shopping e vocês estão colocando as gôndolas nos mercados, é isso? Isso, então ele é uma linha vegetal, a gente chama de flor de pé vegetal, são três fragrâncias e elas são feitas 100% de origem vegetal. Então é um perfume também inspirado na perfumaria fina e é a solução que a gente entregou, a barra de sabão que a gente entrega, é aquela que você encontra nas lojas aí com o nome francês, mas num preço muito mais acessível, mas com a mesma qualidade. Ana, você foi lá, lavou sua roupa, por 90 dias depois dessa lavagem, a cápsula de perfume mantém o perfume na roupa. Conforme você usa a roupa, você se movimenta, essa cápsula estoura e vai liberando o perfume para você. Então, lavou a roupa, colocou, guardou direitinho no armário. Quando você for usar, mesmo 90 dias depois, ela vai estar com perfumação. Para você sentir bem o dia inteiro, perfumado o dia inteiro. Olha, essa aí é novidade, né? As donas concorrentes não falaram nunca disso para mim na vida. E é realmente, é algo que só a IP oferece. Já vou querer... Olha que eu sou menino que testa esses amaciantes finíssimos. Eu conheço, viu? vou testar. E desses donos Tixans, temos essa alguma coisa? Aqui é a nossa linha Tixan, ela também foi relançada agora no começo do ano. A grande novidade na linha de pó é que ela tem as bioenzimas, então é uma lavagem que não é uma lavagem química, ela é uma lavagem biológica. E por ser biológica, ela é um pouco mais sustentável, por isso até a gente fala da sustentabilidade. A sustentabilidade como um todo é um core, né? É parte de um pilar da IP, da marca IP como um todo, então todo o portfólio tem essa pegada mais sustentável e a linha Green é como se ela fosse um degrau acima nessa sustentabilidade. Mas sempre você vai ver que tem alguma coisinha sustentável no que a IP está fazendo. Ah, sim, porque a IP sempre está nos comerciais só falando de sustentabilidade. Às vezes eu acho que até esquece de falar do produto, só fala, a gente é assim, mas a gente faz a árvore, faz isso, faz aquilo. Porque é uma preocupação genuína da marca, então eu acho que dentro do nosso propósito, da construção de propósito da marca, a sustentabilidade, deixar o mundo melhor para as próximas gerações, é algo fundamental. Então, esse cuidado no produto, ele é do início ao fim, desde a hora da produção até o descarte. E é sobre isso, já gostei. Muito obrigado. Obrigado eu tô, você, vou testar tudo e depois eu cobro vocês, viu? Combinadíssimo. E é isso, porque esse negócio do meio do amaciante, né? De você andar, imagina, você tá ali num rolê com um date, ainda está cheiroso, aí tadinho das marcas de perfume. Mas é isso. Agora eu vou continuar aqui na Dona Apas e volto em breve. Fui.